Fala moçada, estamos hoje, onde eu não vou nem falar onde eu estou, quem vai falar vai ser o cara que é de casa, ele tá aqui na casa dele, na verdade a gente tá na nossa casa aqui atrás, ó, pra quem tá acompanhando, a gente tá morando dentro desse carro, o Rodrigo já falou que é uma doideira maluca. Ele é maluco. Onde é que a gente tá, Rodrigo, agora? Praia da Macumba, Recreio dos Bandeirantes, Rio de Janeiro, seja bem-vindo a galera do Manada. Ó, ao nosso Rio de Janeiro. Invadimos a sua praia aqui, Rodrigo. Totalmente, completamente. A gente tá aqui no Recreio, né? Recreio dos Bandeirantes. Situando aí, o pessoal tá vendo as imagens. A gente tá na beira da praia, irmão. É, falando de airsoft, na beira da praia. Você falou, quando você falou imagens, quer dizer que estão aparecendo imagens agora? Claro, agora tá aparecendo. Ó, o drone lá em cima, tá vendo ele, não? Isso é edição top, né? Cara, o negócio aqui... É outra parada, né? E, Rodrigueira, valeu demais por me receber aqui no Rio de Janeiro. E eu hoje te a gente... agradeço receber aqui na tua casa. É verdade, ontem a gente, né, botou 15 pessoas na casa do Lucas. 15 pessoas dentro do motorhome que cabe 3. É, a gente botou 15. Por mais que tenha sido 2 minutos, mas a gente botou 15. Não, mas coube. Coube, dá pra ficar, não dá não? Dá. Fazer uma viagem? Um encostadinho no outro, dá. Vamos lá pra Nova Friburgo com a gente? Desse Vamos. Jeito, bora. Será que a gente chega lá? Vixe, na serra. Eu acho que a van não sobe, porque o Rafius que vai ter que penar no, no volante. Verdade. E Rodrigo, o vídeo de hoje, na verdade, é um bate-papo, é uma resenha. A gente tá aqui no nosso camping, na nossa casa. Hoje é quarta-feira, né? Quarta-feira, tá? Quarta-feira. Galera, pô, Rodrigo. Ninguém tá trabalhando. Ninguém tá trabalhando, como se não fosse trabalho, é, isso, né? Como se não fosse trabalho, verdade. E o papo hoje é pra gente falar um pouco sobre o Rio de Janeiro, como tá a cena do Airsoft no Rio de Janeiro, mostrar um pouco dessas crianças que estão aqui na mesa, que são equipamentos seus? São meus. São eu seus? Trouxe aqui pra você dar uma olhada. Pra galera você conhece, que... né? Mas tem uma galera aqui que hoje pegou pela primeira vez algum desses equipamentos. Sim, aqui. Sim, isso aqui não é coisa fácil de se ver num campo, é, não, né? Não é. Verdade. E vamos falar um pouco, pra quem não conhece, tá chegando agora, falar um pouco sobre quem é o Rodrigo e o que é o Divisão 9. Vamos lá. Quem é o Rodrigo? O Rodrigo é um cara que gosta de jogar airsoft. Joga airsoft há quanto tempo? 10 anos. 10 anos joga airsoft. 4 de abril de 2012. Ó, vou dar um adendo aqui que o Rodrigo foi um dos primeiros canais de airsoft que eu assisti. É. Junto do Luiz Raider. Felipe Raider já produziu também. Eu cheguei a assistir o Luiz quando eu procurei airsoft. Eu achei... Acho que era só o Luiz, cara. É, porque quando eu comecei já foi um pouquinho depois, né? Eu não depois, lembro se né? o Raul era, acho que é acho bem que ele já próximo. Tava, mas era o quê? Um ano depois ele começou a produzir full conteúdo, né? Mas eu me lembro de ver vídeo do Luiz. Do Luiz, eu lembro, o Luiz dirigiu o nosso carro. E ele não mudou nada. Nada. Galera viu nada. Também o bate-papo que teve com o Luiz aí dentro do carro, velho. O Luiz, na hora que ele viu o carro, ele já falou, eu quero dirigir. Como é que ele consegue ficar 10 anos com a mesma cara? E você sabe que o Luiz é coroa já quase, né? O Luiz é quarentão, mano. Ele é tipo o Felipe Neto do Airsoft. Verdade, a gente tava falando, com o André, o Luiz é o dinossauro do Airsoft. O Luiz é. Mais do que o Rodrigo. Abraço pro Luiz. Luiz é foda. Eu Luiz assisti é... o Luiz Raider antes do Lucas. Aí, ó, o meu irmão assistia o Luiz e eu comecei a jogar e depois eu virei amigo do Luiz. O André falou, caralho, eu conheço esse cara, já assisti vídeo. Mas aí você já tinha canal quando ele não, não viu o teu não. canal? Não, isso antes, o André é pequeno, velho. Tá. André, quando o André, André tem o quê? 22 anos, isso há 6 anos atrás. Você tinha 12 anos, É isso, é isso. Internet de madrugada, escondido. Não fala isso pra mim, eu fico deprimido. Springzinha. Eu fico deprimido, cara. É foda. Hoje eu fiz uma piada que ninguém entendeu, porque o cara já tinha morrido há 20 anos. Do Costinha? É, do Costinha. Quem não conhece... Não entendeu, não, velho. E pode ver que uma galera aí que tá não conhece o Costinha. Não conhece. Quem conhece o Costinha, deixa nos comentários aí. É, por favor, conheçam o Costinha. E tá, e o Rodrigo começou a jogar airsoft há 10 anos atrás? É, a parada é a seguinte, eu gosto de jogar airsoft. E eu gosto de edição, eu já gostava de edição. Uhum. Assim, não que eu fosse um editor, nunca fui. Gostava de registrar. É, eu gostava de registrar momento, exatamente isso. E o Airsoft surgiu na minha vida e eu quis registrar o momento, porque eu sabia, tinha certeza absoluta, que eu não ia continuar jogando. Uai, você queria mostrar ali, ó, nessa época eu joguei isso aqui. É, tipo, ó, isso aqui eu fiz um dia, sabe? Porque eu tenho existe um canal... E desde quando você começou, você já criou um canal? Não, existe o canal da Divisão 9 hoje... Mas todo mundo, quem tá vendo, tem um canal. Sim. A partir do momento que você tem um login e senha do YouTube, você do tem Google, um canal. Do Google, hoje em dia, você já abre, você consegue assistir e comentar, né? Não. Você posta vídeo se você quiser. Uhum. Mas ali tá o seu canal, ele pode ser vazio. Exato. O que é que eu fazia? Eu, viagens em família, evento de não sei o que lá. Então era um canal pessoal. É. Eu filmava, eu registrava as coisas pra mim, show que eu ia. Legal. Viagem com já a minha edição? Com as ediçãozinhas lá. Com edição, musiquinha e tal. Eu fazia.
Aí, quando eu conheci o Airsoft, eu venho da pegada também do COD, do BF e tal. Não, você vai mostrar depois a tatu que você fez. Eu vou mostrar. Eu achei aquela parada parecida. Eu falei, cara, eu vou registrar isso aqui, porque eu vou parar, eu tenho certeza que eu vou parar. Já entrou a... Só vou jogar e vou... Já entrei sabendo mostrar que de qual é. Tinha vida... assim, tinha tempo de vida aquilo ali pra mim. Entendeu? E eu comecei a registrar pra isso, só pra isso. Eu comecei a registrar, as pessoas começaram a ver no meu canal pessoal, Rodrigo. E aí... Já soltou uma gameplay, assim, no dia que você foi jogar, já... Eu tenho várias gameplay da época do Black Death, foi a primeira equipe que eu fiz parte. Ah, então não começou Divisão 9. Não começou o GS já 9. GS já 9, muita gente deve te conhecer ainda hoje e fala, o Rodrigo do GS 9. Black Death. Que era um time daqui do Rio. Era um time aqui do Rio, que terminou hoje, não existe mais. Mas que foi minha primeira equipe. E eu fiz vídeos, até um dia que eu fiz um vídeo que deu 2.000 views. E como você encontrou essa galera? Então, a galera do Black Death eu encontrei pelo Giovanni, que é capitão do GG9. Ele era do Black Death também. Então... Ele não era do GG9. Entendi. GG9, na verdade, ele... Não é que ele não existia, ele tava parado. Ninguém... Não, ele chegou uma hora que ele parou, engavetou... Eu já ouvi falar que o GSG9 era uma equipe de paintball. Era de paintball. Mas foi você que me falou, né? Era de paintball. Tentou uma migração para Airsoft, que eu acho que não foi tão bem sucedida, e aí morreu o paintball, morreu o Airsoft. 2 ou 3 anos. Uhum, aí ficou na gaveta. Aí ficou na gaveta. Até o Black Death acabar, e eu com o Giovanni falei, pô, vamos formar uma equipe. Aí ele falou, cara, eu já tenho a logo aí, tem uma logo aí do GSG9, o nome, vamos usar essa aí. Vamos usar. Aí foi. Aí reativou o time. Reativou, sim, né? É. Recriou, porque não tinha mais ninguém. Era não você tinha mais e nada, ele. Não existia mais. Uhum. Não existia mais. Aí reativou. É como um time que... Vou zoar com o Cruzeiro, meu time. Viu? É como o Cruzeiro, mas que é pra segunda. Mas ainda. Ah, pô. Tá reativando. Mas o que aconteceu foi o seguinte. Aí eu falei, agora... Aí eu criei o Rodrigo Airsoft. O canal se chamava Rodrigo Airsoft. O seu canal, o primeiro canal foi Rodrigo Airsoft. O canal de Airsoft se chama Rodrigo Airsoft. Que era o seu canal que era, você postava que tudo. Que eu comecei a organizar as gameplays quando já era GSG9. Criou GSG9 e mas você não era GSG9, era Rodrigo Airsoft. Entendi. Aí depois eu achei mais coeso mudar de nome. Como tava mostrando todo mundo da equipe, né? Aí eu achei que tinha mais sentido mudar de nome. Entendi. Tanto é que eu fiz o caminho inverso depois. Quando eu saí do GSG9, eu voltei pra Rodrigo Airsoft. Você não deve ter percebido. Eu lembro. E aí, depois Divisão 9. E o Divisão 9, vamos na linha de raciocínio aqui. Rodrigo, 10 anos de Airsoft? 10 anos. 10 anos de Airsoft, já participou de duas equipes, hoje tem a equipe... Três equipes hoje com a sua terceira equipe, que é uma equipe que... Hoje o GSG9 você não era o 01, né? Você não era o 01 do GSG9. Entendi. Aí você saiu e ficou sem equipe ou já logo depois já o pessoal já abraçou e criou o D9? Na realidade, eu saí pra ficar lobo solitário, né? Entendi, jogar com todo mundo. Jogar, ser sozinho. Só que quando eu saí, houve a movimentação das pessoas começarem a sair. Nada que, vamos sair pra criar uma equipe, não tinha essa ideia. Assim, as pessoas falaram assim, não, eu vou com você. Você vai aonde? Eu não sei onde eu vou. Ah, começou a ir acompanhar nos jogos. Seus amigos, não, né? Não, por telefone mesmo, falaram assim, cara, eu vou sair, o que que você vai fazer? Eu não sei o que que você vai fazer, mas eu vou com você. Assim, entendeu? Se for pra ficar sem time, eu vou ficar sem time. Me deram essa responsabilidade. Aí, você teve que abraçar, quando né? Quando eu vi, tinha uma galera... Jogando junto, não era mais lobo solitário, né? Tinha uma galera, não tinha time. E aí, mesmo assim, eu pensei em bancar essa situação da maneira assim, ó. Vamos nos reunir e jogar domingo. A gente não precisa ter time. Sim. Entendeu? Só que ao mesmo tempo eu pensava que a gente tinha que ter uma referência também. Exato, entendeu? É só... É tipo assim, você imagina, você chega no campo de jogo, aí na hora de chamar minha equipe, vamos falar assim, ô Rodrigo e seus amigos. Rodrigo e companhia. Assim... Aí vira um time, acaba que é um vira time, você só formalizou as suas amizades. Pois é, aí eu sentei, comecei a bolar, falei, agora eu vou ter que fazer alguma coisa. Passei uma semana rascunhando, escrevendo,
Era pra ser em inglês e não em português. Uhum. Aí voltou pra português. Era pra ser Nine Division. Aham, uhum. Ia ficar difícil do povo falar, né? Você aí pensou nisso. Aí eu pensei num cara falando Nine Division. Nine Division, Nine. E por aí vai. Aí eu falei, não, tem que ser fácil. Aí com o tempo, com 10, 15 dias eu cheguei numa fonte, uhum. num nome. E o canal voltou a ser o canal do time. Aí o canal voltou e voltou se chamando... Na verdade, nunca mudou nada, né, cara? Mudou o nome, mudava o nome, porque o conteúdo e as pessoas continuaram as mesmas. Exato. E você acha que com essa mudança, vindo para a parte do influenciador, para a parte da pessoa que trabalha ali com parte de rede social, como eu trabalho, e eu sei que quando você muda um nome assim na rede social, você perde um engajamento legal, né? Você sentiu essa perca de engajamento? Você sentiu que o povo ficou meio perdido? Falou, pô, era o GSG9, a divisão... Eu, até hoje, às vezes eu falo... Ah, você se confunde. É, confunde. Olha, eu acho que não mudou muita coisa, não. E eu tive relatos, assim, bem diferentes. Deixa eu passar o carro. Ih, pode falar que aqui o microfone é brabo. Eu acho que não mudou muita coisa, porque as pessoas primeiro não mudaram. O nome pode ter mudado, mas uhum. eu fiz um vídeo explicando tudo. Sim, eu assisti, eu lembro. Eu tinha que parar uma coisa e começar outra. E a gente, eu e você, a gente deve satisfação a quem segue a gente. Quem segue a gente, quem gosta do nosso trabalho. A quem gosta do que a gente faz. Eu acho que a gente deve satisfação apenas para essa galera. Quando a gente gera conteúdo. Sem dúvida. Até porque você entra na casa do cara. Você tá invadindo a casa do cara. Você é amigo dele. Ele é teu amigo, por mais que às vezes você não conheça ele. É igual a mãe do Yuri, um menino que veio aqui, inscrito do canal, veio, ela falou, eu já te conheço, conheço tua voz. De longe eu sei que conheço tua voz. Então você deve satisfação. Claro. Entendeu? E eu dei essa satisfação. Assim, eu achei que ia ser mais difícil, mas não foi. A mudança, até para as pessoas entenderem. E hoje o Divisão 9, o GSG9 é uma equipe muito grande hoje, né? Ainda. O GSG9 continua ativo. Sim, nunca parou. Nunca parou. E continua com bastante operador. E quando você estava no GSG9, você lembra quantos operadores? A gente chegou a 45, eu acho. 45 pessoas. E quem geria isso tudo? Tinha um grupo de conselho, igual no Manada não, a gente tem um grupo do conselho. Não, era mais eu e o Giovanni. Uhum. Eram os dois à frente. Eu ficava mais à frente, muitas vezes, do que ele. Mas era eu e ele. E você sempre gerando conteúdo ali. Sempre gerando conteúdo, fazendo o que é feito até hoje. Uma coisa que muita gente pergunta é, pô, eu vou entrar no Airsoft, eu preciso ter uma equipe? Você... É porque o seu caso é diferente, né? Você já veio jogando com uma equipe, você já tinha um ciclo de amizade. Então foi seu ciclo de amizade que foi atrás de você. Não foi algo que você, eu vou criar outra equipe. É, mas olha só, eu tive um início que eu procurei o Airsoft e não encontrei. Quando você procurou como assim, de internet? Na verdade eu não lugar procurei o jogar? Airsoft, eu procurei qualquer coisa no YouTube e alguém deve ter posto a hashtag lá pra ser. Uhum. E aí eu achei um jogo de Airsoft, nunca tinha aqui visto. Aqui no Rio, ou não? Aqui no Rio, por coincidência. Aí você foi atrás desse jogo? Aí, não, eu fui atrás de qualquer informação. Nada, fechado. Muito, muito, nada. 3 meses, você zero. Lembra qual era o time, qual era o não jogo? Não faço ideia, era um jogo no Fazenda Alegria. Que você joga lá, que né? Que eu jogo, mas que eu procurei um fórum, que já achei um fórum desativado há um tempo. Antigamente era fórum, eu lembro quando eu comecei, pra você saber alguma coisa de equipamento, quebrou uma pecinha, é fórum, não tinha galera mostrando. Aí eu desisti. Você ficou um tempo parado, então, tipo, sem ir atrás. 3 meses, desisti, foi quando eu, sentado com o Giovanni um dia, uhum. ele falou que tava jogando. Aí eu falei, pô, tu joga essa parada, então, pô... Me bota aí. Isso aí. Já tinha equipamento? Eu não tinha nada. O primeiro jogo foi com uma arma emprestada. Mas eu já tinha comprado. Eu comprei uma M4A1 da King Arms. Ah, não, minto. Desculpa. Ou era King Arms ou Classic Arms. M4A1 da GG. GG também tem. Foi muito... minha primeira arma comprada na Camuflagem. A Camuflagem, Brasília. Eu acho que a Camuflagem foi a primeira loja de Airsoft do Brasil, né? Foi na Camuflagem. Detalhe: meu primeiro jogo foi terrível. Ruim? Pô, tô metido na cara. Eu falei, cara, não quero isso pra mim não, velho. Só que é por isso que eu falo que eu ia parar. Eu só não parei porque eu já tinha comprado meu equipamento. Que, pô, gastei mó grana aqui. Gastei R$2.300 há 10 anos atrás. 10 anos atrás isso aí era 4 mil.
Era mais que o dobro. Se botar assim, é... Era mais que o dobro. Aí um salário pra você se manter tranquilo. Aí eu falei, agora eu não posso... Agora eu vou ter que... Eu não sei nem pra que vender isso. Então eu vou continuar jogando. Aí um outro jogo foi legal, aí um outro jogo foi legal, aí eu... Pô, legal, né? Vai ser legal. É o que eu falo pra galera. Antigamente era inacessível tanto no preço, hoje também não, a gente não tá muito longe disso. É caro, o Airsoft é um esporte caro. Não, mas tem muita coisa boa, barata também. É, hoje você consegue chegar no produto, né? Porque sim, antigamente a gente queria, eu quero comprar tal equipamento. Crytek, botar aí 4 anos atrás, 5 anos atrás, era raridade você ver num campo. Era tipo, sei lá, um sistema. Sim, o sistema ainda hoje... Ainda hoje é. No Brasil, ela é pra mim, na minha opinião, acho que ela é inviável por conta dos reparos. Não tem muita gente especializada no... É, os reparos tem que vir do exterior, e né, e tudo cara? Igual a placa. Eu lembro que você queimou uma placa de um sistema. Lá em Rio Verde. O que resolveu daquela placa? Aquela placa foi comprada outra na França. Você teve que comprar outra placa completa. Aquele pessoal que eu te falo da França... Aham. Uh-huh. Pode até mim. Falar o nome dele. O pessoal do Track, mandar um abraço Track, pro eles têm canal no YouTube, né? Faz um conteúdo legal pra caramba. Olha lá, produção de cinema. Os caras são fera. E eles compraram pra mim. Você acha que essa acessibilidade, ela vem por conta da expansão dos conteúdos do Airsoft, da galera informação, criando conteúdo, né? Da informação? É, a informação, com certeza. Eu acho que é 100% isso. Porque naquela época não tinha. Tinha o quê? Tinha o Luiz. Tinha o Luiz fazendo review. Review e... Era GBB, era muita GBB que ele mostrava, né? É, mas assim, você tinha dele a informação do equipamento. Sim, você tipo, ó, isso existe. É, e acabou. E dá tiro. É, o Luiz, ele agora, é bem comercial os reviews dele, né? Tipo, agora se vira. Como você vai achar, problema seu. E não achava. Não achava. Hoje a gente mostra onde tem jogo, a gente divulga organizadores, a gente mostra equipamentos... A gente mostra desde o óculos que você vai tem, usar... O que a pessoa pode encontrar, até a né, bota a que frente. Você vai botar dos pés à cabeça. A ideia mostra. Do nosso projeto é exatamente essa. É, como a gente apresentou a ideia, todas essas marcas que estão aqui, elas apoiaram, a gente mandou um portfólio, mandou o que a gente queria fazer e todas abraçaram. A nossa ideia é isso. Você sabe o que é o mais legal da tua ideia? O legal da tua ideia é porque existe ainda muito lugar no Brasil que... Tem o cara que quer jogar, mas ainda não existe o Airsoft. Na verdade, eu acho de outra forma. Você indo a um lugar desse, faz com que as pessoas se movimentem pra jogar. Pra começar a movimentar alguma coisa ali. É. Mas uma coisa que eu percebi, às vezes muita gente chega em mim, ah, Lucas, eu moro em tal região e não tem Airsoft aqui. Eu falo, não, véio, tem, porque eu já fui e já joguei no lugar. O que falta, às vezes, é só a informação. Também. Aí é porque... Tem informação que a gente não consegue levar. Tipo, eu moro em Cacimba de Dentro. Sabe onde é que é Cacimba de Dentro? Não. É na Paraíba. Se não me engano, é na Paraíba. O pessoal vai Cacimba de Fora, é. Se for Ceará. Mas eu acho que é Paraíba. Você não vai chegar lá, tua informação. Você não vai chegar lá. Entendeu? Então tem lugares realmente que a gente não consegue... Ainda chegar. E às vezes tem o Airsoft, mas ele não mas é divulgado. Às vezes é uma equipe aqui, fechada. Você com esse carrinho aqui, você chega em lugares que... Primeiro, que você não precisou ser convidado. Você chegou chegando. Isso aí. Chegou chegando. Tem vários quadros que a gente quer fazer isso. É chegar de surpresa num campo e pois conhecer. E depois você tá na estrada. Se é caminho, você para. Exatamente. Entendeu? Você não saiu... Para um evento. É, a gente tá vivendo, né? Você tá vivendo na estrada. Tá levando. Como hoje a gente tá aqui, amanhã a gente vai estar em Nova Friburgo. Pois é. E como que tá em termos de campo no Rio de Janeiro? Tem muito campo? Se a pessoa falar, ah, eu quero começar e vou começar a jogar. Tem muito campo para ela jogar? Tem acesso a equipamentos? Cara, então, o Rio de Janeiro, ele sofre com um problema de campo comercial. Uhum. O Rio de Janeiro praticamente não tem. Não tem campo comercial? Não. É mais a galera que organiza. Tem a Hulk tem um campo comercial lá. Sim. Que você foi. Sim, fui lá no aniversário. Ali tem um campo, que é, se chama JP Airsoft. Lá aluga equipamento, coisa e tal. Mas fora isso, cara, o que acontece é que tem um organizador ou outro que tem equipamento de aluguel em dia de jogo. Mas aqui é muito raro. Então o cara tem o lugar pra jogar, ele tem. Então se ele comprar o equipamento dele... Porque o medo de muita gente é falar... pô, gostei desse equipamento aqui. Comprei. E agora? Eu vou jogar onde? Vou ficar tirando em latinha dentro de casa? E não. Muita gente tem receio também. Pô, será que se eu chegar lá eu vou ser bem recebido? Tem organizador, tem campo, tem jogo.
Agora, o cara tem que saber aonde também. É. Esse é um outro entrave que eu tô com umas ideias pro canal pra resolver esse problema da galera do Rio. Ó, que legal, velho. É. E a ideia é sempre ajudar, né? Pô, a gente quer que mais pessoas pratiquem o esporte. A gente só quer que o cara não chegue em você falando que não sabe onde vai jogar. É só isso que eu quero. Pô, eu vou chegar lá, vai ter uma pergunta que eu não quero responder mais é essa. Ah, onde tem jogo? Esse fim de semana, não quero responder mais isso. Eu quero... Eu tô bolando eu tô com um projeto de que essas perguntas acabem. No Rio de Janeiro. É um projeto voltado pro Rio. Pro Rio, exato. E é um projeto que... Eu não quero também entrar, porque projeto eu sou também da seguinte forma. Se é um projeto, não precisa ter... deixa ele acontecer. Igual o motorhome, a gente tá trabalhando isso já tem um tempo. Mas quando a gente teve certeza que ia rolar, aí a gente começou a divulgação. E esse projeto seu, ele é algo que, se der certo no Rio, vai rodar Brasil... Não, nível nacional. Ele é simples, encaixa. Cara. Ele é muito simples. É que realmente eu queria fazer surpresa. Não, então mas, não fala. Ele é muito simples. Sim. E eu acho que outras pessoas podem replicar em outros estados. Sim, é legal. Porque a galera acha que, fazer um vídeo igual que o cara fez, eu vou imitar o que o cara fez, copiar. Isso não existe. É referência. Isso não existe. A partir do momento que você tem uma ideia e ela é boa, ela é pra ser feita por outras pessoas. Isso. E acabou. Igual o do motorhome. Não é porque a gente fez do motorhome, ninguém mais pode fazer. Nem pô, eu queria que tivesse... Semana que vem pode estar de motorhome. Exatamente. E vai ter gente vai falar, tá imitando. Não, cara. Olha só, ninguém copia o povo acha que tem competição. Tá? Ninguém copia o que é ruim. A gente só copia o que é bom. Exatamente. E você tem que ver com bons olhos. Se alguém pegou alguma ideia sua e melhorou até, o cara melhorou uma ideia sua ou fez a mesma coisa... Você tá no caminho certo. Orgulhoso porque você teve uma boa ideia. E você tá no caminho certo. Senão o cara não replicava aquilo. Ninguém replica simplesmente isso. O que é mas ruim. Eu acho que o que eu vou fazer com facilidade pode ser feito em cada estado do Brasil. Só ter boa vontade. E só querer, né? Tem muita gente hoje que quer fazer o Airsoft acontecer. Eu mesmo, eu, o André, o Rafios, a gente tá se doando nesse projeto. O Rodrigo viu, entrou aí no carro. Vocês viram também, a gente já apresentou assim, o carro pra vocês. Eu não faria, sinceramente, que eles estão fazendo. Eu admiro, acho sensacional levar o Airsoft aonde não tem, aonde tem dificuldade, mas realmente, cara, os caras, vocês acham que os caras passam perto pra caramba, não, o nego tá achando que a gente tá curtindo, só curtindo. Véio. E a palavra perrengue é uma palavra que eu tô tentando cortar do meu dicionário, entendeu? Já chegou na idade, né, Rodrigo? Já deu, velho, já deu. Você só quer dar tiro hoje de bolinha e já gato, era. Gato, velho, querendo derrubar a câmera, você não viu isso. Tá cheio de gato aqui. Ó, mas eu... André, cuidado aí que ele quer só ajudar, André. Aí, ó, beleza. Vai tomar vai tomar uma patada do gato. Mas eu tô numa assim, ó, minha parada agora é cama king size, cobertão hotelzinho, de 500 fios e travesseiro de pluma de ganso. E organizar evento? Você já... Gostou, né? E organizar evento? Eu vim no evento, já tem o quê? Tem 3 semanas? É, o aniversário da Divisão 9. Eu tava aqui há 3 semanas atrás. Foi bem organizado? Você muito, é um cara muito, que, muito. Que viaja o Brasil. Fala um pouco sobre isso, eu queria saber de você. Eu não te perguntei. Verdade. Isso é bom pra não gente... é combinado, não. Eu não perguntei a ele até hoje. Sim. O que ele achou do evento. E, na verdade, nada aqui tá sendo combinado, né? Você viu que a gente fez um churrasco antes, a gente falou, vamos gravar, bora, montamos a mesa, o André tá aí, ó, na produção, tá... Escutando tudo aí do fone. Como é que tá o som, André? Legal? É isso aí. Rafa pilotando o drone. E, Rodrigo, eu achei foda. O campo em si é uma experiência diferente. Maneira, né? Porque a gente jogou num local onde a polícia militar treina, onde formam PMs, né? É isso. Como é que é o nome lá? CEFAP, que é o Centro de Formação... Centro de Formação e treinamento... E de praças. De praças, né? É o CEFAP no Rio de Janeiro. Eles criaram, obviamente, uma favela. Porque uma réplica de uma favela. É uma réplica de uma favela, que é o que eles precisam para treinamento. É, o ambiente que eles trabalham hoje. É o ambiente hostil, né? Que eles encontram. Que eles trabalham. E como vocês conseguem aquela área? Porque é uma área muito louca, é uma área de treinamento, né? Então a PM aqui do Rio de Janeiro, ela apoia o Airsoft? Apoia porque a gente estava lá dentro, né? Apoia e conhece o Airsoft e usa equipamento de Airsoft para treino também. Exatamente. Eu acho que não é só também no Rio. Brasília o pessoal utiliza Airsoft no treinamento. Tava lá em Santa Catarina também, a gente participou de um stand, de um centro de formação de vigilante e transporte de valores. E eles treinam com Airsoft, para você ter um treinamento mais seguro. Então tá ali, os caras eles conseguem fazer uma trocação sem machucar ninguém, sem correr risco.
E você tem ali a resposta do alvo, né? Porque no tiro você não tem a resposta ali, você atira só em papel. Muitas vezes eu não gosto, nem vou entrar nesse mérito, porque eu não gosto, mas tem que ser dito. A parte política é importante. Tem que existir algum apoio político também para que corporações como polícia, prefeitura, ajudem o Airsoft. Sim. O Rio de Janeiro, por exemplo, é o único estado do Brasil onde o Airsoft é esporte. Ele tem uma legislação, ele né? No Rio de Janeiro, ele é considerado esporte, o Airsoft. Nenhum outro estado. Como que do conseguiram isso? Com projetos de... A Marta Rocha tem um projeto de lei dela. Eu lembro, vocês movimentaram coisa com ela. Pois é, o projeto da Marta Rocha. E tem pessoas que se movimentam bastante aqui no Rio de Janeiro para ajudar politicamente. Uhum. Para que isso aconteça. Então o Rio de Janeiro hoje é o único estado oficialmente que tem o Airsoft como esporte. No papel, dizendo no papel, assim. No papel, Airsoft é esporte. E é isso. E isso eu vi no reflexo isso naquele jogo. Gente. Eu vi o reflexo naquele jogo, porque a gente estava dentro de um centro de treinamento da PM, tinham PMs lá, sim, apoiando, sim, assistindo, eles viram a gente se equipando ali na área. E a organização, voltando para o assunto, a organização, cara, sensacional, eu comprei até a água da Thaís lá, água e Coca-Cola. Thaís, quem não conhece a Thaís é a filhinha do Rodrigo, quantos anos ela tem? 5. E o Rodrigo botou pra trabalhar lá, pra mostrar como que... E ela ganhou dela. E ganhou dela, é isso aí. Ela recebeu por isso. Trabalhando desde pequeno, mostrando valor, né? Tem que aprender que... Ela vendeu, pra vocês entenderem a parada, os refrigerantes foram vendidos pela minha filha, tem 5 anos. E eu achei justo... Todo o lucro do refrigerante ter sido dela. Você fez o investimento. É, eu tirei o meu, tirei o meu. É, tá certo. E ela tem que saber que tem que sobrou, ter algo investido. Eu chamei ela, eu tenho até filmado isso. Uhum. Depois eu chamei ela e falei, filha, expliquei, tá vendo esse dinheiro? Você lembra que você fez isso? Esse dinheiro é porque você trabalhou ali. Ó, gente, não vão dizer que eu tô botando criança de 5 anos trabalho infantil, escravo, não é minha filha. Ela fez porque ela quis, ninguém obrigou a ela. E ela ganhou o dinheirinho dela e aprendeu o valor do trabalho. E foi remunerada por isso, e tem que aprender desde sempre que você trabalhando, você vai ganhar dinheiro. Muito legal, eu faria o mesmo. E o jogo foi sensacional, a gente entrou ali naquela área, adrenalina, vai lá em cima, muito pirotécnico. Cara, galera viu no vídeo, cada bomba... O Fernando é responsável por isso. Ah, as bombas foi o Fernando. Aquela bomba que sai explodindo nas portas. Cara, grande responsável pelo jogo foi o Fernando. O Fernando porque que eu não bolou gosto. Ali tudo. É, eu não gosto. Eu não... E foi um mega jogo. O Fernando tá de parabéns. O Fernando, a gente tava conversando sobre o passe dele, tá, né? Todos têm seu mérito. O Alexandre tá ali, ó, tem o mérito dele também e tal. Mas a galera do D9... Que fez acontecer muita coisa, foi o Fernando. E é isso. E foi um mega jogo. Foi gostei, legal, voltei pra casa falando pra onde é, porra, o lugar. Pessoas. E eu voltei com uma ideia legal e depois a gente tem que conversar. Mas isso também em off. Uma ideia legal pra um jogo ali. Será que a gente consegue botar em prática algo assim? É, eu ia falar isso com você também. Então, então vamos em off e a gente conversa em breve. Pode acontecer alguma coisa aí. Isso. E vamos falar dos equipamentos que o Rodrigo trouxe. Eu falei pra ele, pra ele trazer algumas coisas. Esses aqui são os equipamentos que os últimos assim que você mais tá gostando. Pra te falar a verdade, são os equipamentos que eu tô mais querendo usar. Ah, esses aqui são... Ó. Porque eu tenho alguns equipamentos... Mas eu ainda não peguei alguns campos legais pra colocar pra... Explicando pra em junto. Alto, a gente tem aqui... Uma MP9 da KWA GBB. KWA GBB. A gás. Então, pra galera que não conhece bem ainda, isso aqui é movido a gás. Então, sim, não é elétrico, você não vai precisar de bateria pra nada aqui, né? Não, nunca. Aqui é só botar o gás no carregador. No carregador, tira o carregador. Vou até tirar o carregador, que tá vazio, viu, galera? Tá tudo... Tudo vazio. Tudo vazio, a gente só tá demonstrando. É um carregador bem pesado. Ele é bem pesado. Eu acho que é o peso do equipamento todo tá aqui, desse supressor que você colocou, né? O supressor não... É dela, oficial dela, porém... Não acompanha. Não acompanha. E ele é um mock. Ele é aquele que você consegue tirar ali rápido. Ele é tipo o Angry Nose. Ah, ele aumenta o FPS? Ele aumenta o FPS. Ele tem então um cano interno aí. Ele tem um cano interno. Entendi. Que junta aqui... Entendeu? E aumenta o FPS dela. Então, quantas munições cabem aqui dentro? 50. 50 você... Tem magazine menor. Ah, que ele vem tipo pistolinha. É mais curtinho. Ah, mas pra uma submetralhadora eu acho, cara, que é necessário ser um... E 50, você tem que ter 3, 4, 5 dele. Você tem quantos metros? 4.
Então, pra jogar com essa aqui, tem que ter pelo menos uns 3. Tem que ter, senão não aguenta. Ou é melhor pegar uma egg. É. Dependendo do cara, então. Com você o, dedo ne- o cara que tiver tá o dedo ali, nervoso. É, o cara tem que ter 30 magazine desses. Já jogou com ela, já, né? Claro. Joguei em Foz. É mesmo, você levou ela pra. Eu sofri com ela WB. Um pouquinho. Sério? Ela era de longa distância, é verdade. É, assim, ela. Ela é rebatida, ela atinge, também, né? Aqui, ela atinge grandes distâncias, tá? Ela atinge. O quê? Uns 50 metros? 60? Mais. É, com esse só, cano só aumenta que, aqui, né, também. O que acontece? Ela não tem tanta precisão por causa do tamanho dela como uma egg dessa que você pega, que nem a tua. Sim. Que é grandona. E a pressão também, conforme vai acabando aqui no carregador, sim, você vai perdendo vai caindo, também um pouco. Vai caindo. É isso. Mas isso aqui é um conjunto original dela. O grip não. O grip você colocou o também, grip ó. Eu coloquei. Vou até abrir aqui pra mostrar. Ó. O grip dela agora, foi colocado. A parada legal, fecha ela de novo. Vou fechar ela aqui. E se você quiser, a coroa serve como grip. Serve como grip. É. Eu joguei com esse equipamento também já. Eu achei muito boa a troca de base dela. Porque sim, você tá aqui com ela aqui, ó, a coronha é bem pequenininha. Você, sim, vai fazer a troca de base, você passa embaixo do pescoço aqui, ó. Embaixo do pescoço, embaixo do queixo. E se não tivesse o grip e você quisesse rebater, você usa a ponta da coronha como grip. É. Né? Aí eu que é legal. Vira um pistola, não tendo esse supressor. E esse supressor também, por exemplo, você ainda ganha aqui, ó. Ganha um espacinho pra você colocar qualquer lanterninha, coisa aqui. Lanterninha, é. Scope King vai aqui em cima. É isso. A alça de. A massa de mira dela é bem pequenininha, então, sim, se você pode colocar qualquer coisa aqui em cima, não vai atrapalhar, né? Não atrapalha nada. Cara, isso é um mega equipamento. Isso é um bom equipamento, tá? Muito KWA, bom. KWA, uma marca que. CQB, isso aqui, cara, é. Tem muito tempo é de Airsoft. E é uma marca também que era difícil de a gente encontrar, né? É difícil. E olha que eu não sou fã de equipamentos maiores a gás. Eu não... Ah, de GBBR, né? Não sou fã. E o que significa GBBR? É Gas Blowback Rifle. Rifle, né? Rifle. Agora, equipamentos como MP7, MP9, Mach 10, Mach 11 e tal, curtinha. Eu acho maneiro. Aí eu acho legal. E essa aqui também é uma... Isso aqui divide muita opinião, né? É, tem gente que... Divide opinião o quê? Da estética dela? A estética tem dela. Tem gente que não gosta, né? É. Acha feia. Só que bota na mão depois pra você ver que é outra pegada, galera. É. Eu também, a primeira vez que eu vi uma assassina, que ela é chamada, né? Assassina é a AP-01. E ela é uma pistola GBB da Action Army. Da Action Army. Que é uma marca que ela é bem conhecida por conta das snipers da Action Army. Lá peças fora, também, né? Peças de reposição da Action Army. E ela é uma pistola... Tem muito tempo que você tem ela? Tem um bom tempo, deve ter um ano pelo menos. Um ano, quase o lançamento, você pegou então ela quase no lançamento dela. Que é uma pistola atual e ela tem uma base de Glock, né? A gente tem aí... Cabe magazine de Glock nela. O mag de Glock, qualquer WE... Qualquer, Tokio Marui, WE e o dela, obviamente, da Action. Uhum. E ela tem mag estendido, tem vários acessórios pra você acoplar nela. Eu vi muita gente do Speed coronha, utilizando ela. Tipo essa, né? Ela fica com a coronha ela tipo essa. Não, ela tem uma coronha que encaixa, eu acho que é aqui no grip dela. Não, acho que é aqui, ó. Você tira isso aqui. Cara, ela tem várias. Isso aqui é um acessório que você colocou. É, não, isso veio com ela. Veio com ela, mas isso é acessório. É, acessório. Você consegue retirar. Isso. Vem o supressor também, se você quiser. Não também, vem, né? Você a minha consegue. Também tem, eu tirei. Mas você consegue acoplar o supressor. Esses trilhos em cima, ela vem trilhada também já. Vem separado, você coloca. E você colocou aqui. Eu coloquei um dotzinho. Um dotzinho com protetor de red dot pra não quebrar. Projeto e tem que proteger, galera. Tem que ter. Se você comprou ali um red dot, vai jogar com ele sem, eu vou te dizer. Quando você joga sem, parece, cara, que é um imã pra BBS. É, esse protetor é da Fairsoft, que é até apoiador do canal da Divisão 9. De acrílico. Assim, isso custa R$30 e o red dot custa R$250, R$300. Então não custa nada você proteger e realmente atrai. Atrai, velho. Atrai. Eu já quebrei vários red dots. Até. E é uma pistola que você usa ela de secundáriazinha, vai e, cara, no podre. Isso aí é engraçado. Pra quem tem essa pistola, pode deixar aí nos comentários. E pra quem não tem, não se surpreenda se você colocar 0.25, 0.28 e ela atira pessimamente mal. Sério? É. Qual que você utiliza hoje nela? 36. BBS mais pesada. Quanto mais pesado, ela responde melhor. Isso é uma coisa que eu acho que os equipamentos novos estão vindo com ela, isso. Porque ela não pega rope. Ela tenta vai... regular com 25, 28. É uma pressão muito fraca ali pra ela, pega, né? Não pega. Eu vi a ICS, tá vindo com muito equipamento e eles já deixam na caixa. Utilizar BBS acima de 0,30. É mesmo? Pistola. Pistola da GBB da
da ICS, ele já vem explicando para você utilizar maior que 0,30. Isso é impressionante, né? Porque quando eu comecei, as pessoas na caixa vinha escrito 0,12. 0,12 é que era cronagem 0,12, né? E não aperte o gatilho por mais de 2 segundos. 10 segundos, não, 10 segundos na época se apertasse, queimava. É, queimava tudo. E hoje em dia mudou muita coisa, mudou os equipamentos, a qualidade dos equipamentos também. Eu acredito que tem equipamentos hoje vindo que... É porque muita gente... Cada dia é melhor, né? Cada dia é melhor. E muita gente fala, eu tenho que fazer um upgrade. Cara, tem muito equipamento no mercado aí que é só pegar e jogar. Ah, não precisa de upgrade. Na verdade, eu acho que a maioria dos equipamentos, você pegar, jogar e conhecer ele primeiro. Eu acho que você mexe depois que ela começa a cansar, não mexe antes não, É a minha linha de pensamento. Depende, aí se você quer jogar um Speedsoft, que é uma outra modalidade, diferente do nosso Mil Sim, que é tiro pra caramba. O cara num jogo de Speedsoft, ele dá 3 mil a 4 mil tiros. Falar em Speedsoft, tu curte HPA? Eu gosto de HPA pela resposta que o HPA ele entrega. Eu gosto do HPA pela resposta, pela constância do disparo. É sempre o mesmo. Não, você clica, vai tudo um em cima do outro. É, tudo no mesmo lugar. E geralmente são equipamentos para serem mais leves do normal. O que hoje eu tô nessa pegada do mais leve. E o remote? O remote, cilindro... Não me incomoda. Não incomoda? Não me incomoda. Eu já joguei mato com aquilo. O remote é algo que eu não gosto tanto, porém, a Polarstar tem o UGS, né? Que você consegue ligar ali o cilindro direto na coronha e tem hoje as coronhas que você encaixa ali e fica... Então, o único problema que eu vejo nesse... O Fernando tinha uma. Uma... Qual era o modelo? Uma Silent Arms. Silent Arms, é. Uma Silent Arms, mas eu acho que aquele cilindro... Dá pouco tiro. É, a capacidade dele é uns 600 disparos, né? Pois é, e quando você tem um HPA na mão, 600 disparos não é nada. Não é nada, você clicou ali, se tem full automático ativado no lugar, pode ir. Pois é, então eu acho que dá pouco tiro e você andar com um monte de cilindro daquele, eu acho que... Aí eu prefiro andar com um cilindro maior na mochila que uma mangueira. E você sabe que durante o jogo inteiro você vai ter ar pra cuspir bolinha. Eu jogo com... O meu cilindro dá 10 mil tiros. Não. Então... É isso aí. Mas você gosta então do. Eu gosto do HPA. O HPA é algo que vem do Paintball, né? É uma criação do Paintball, o HPA. É igual pro tá paintballizando. Mano, usa é porque... as coisas de Paintball. Usa o cilindro do Paintball, o regulador do Paintball, a mangueira do Paintball. Só não usa a arma. É a arma. E o sistema ali é um pouco diferente porque a bolinha que a gente cospe é menor, né? Aí eu não vejo problema nenhum de airsoft e Paintball. Tem gente que... Isso é um preconceito, né? Porque muita gente fala, tá paintballizando, mas eles não sabem que a galera do Paintball tá carente de jogo. E a galera do Paintball quer migrando. E o Speed é a modalidade que eles mais têm próximo do que eles faziam. Quem joga o Speed do Paintball, que é uma modalidade que lá fora é muito forte. O Paintball ele também tem o lado RA, né? Tem, eles chamam o cenário, né? É, o cenário. Mas era... O Airsoft tá bem parecido com o Paintball hoje. Que tem o pessoal do Speedsoft. Sim. Que era o pessoal do Speed do Paintball. E o pessoal do cenário... Só que inverteu. Porque no Paintball o Speed era mais forte do que o cenário no Brasil, acredito eu. Eu nunca joguei Paintball, então são perguntas difíceis de eu responder. Mas hoje a gente está vendo essas categorias diferentes. Sim. Pintando no Airsoft. E não é ruim, isso é bom, agrega mais pessoas, agregam outros gostos, né? Com força em alguns lugares, né? Que a gente vê muito Speed em São Paulo. A gente foi lá, a gente estava lá com o pessoal do Arena Speedsoft, que é um campo dedicado ao Speedsoft. Eu acho legal, não dá para mim... Mas, vibe. Mas você tem que ir um dia. Eu fui. Foi, eu fui jogou com o Raul no 1915 pra assistir o Lameira e o Garrit jogaram. Eles gostaram. Mas assim, não é o meu tipo de jogo. É, outra vibe de jogo. Aquela parada de sair escorregando e tal. Isso, mas, é outra aquela pancadaria. Vibe. Mas eu acho maneiro e apoio, eu acho legal pra caramba. Não, tem que apoiar, isso. Airsoft. É isso aí. É o que cara... eu falo, independente da modalidade, airsoft. Você gosta, você gosta de jogar? Então vamos que vai, vamos. Vai embora, tem espaço pra você, tem espaço pro cara que é milico, tem espaço pro cara que isso, só quer... dá pro cara fazer flexão também, o cara paga 10. Não, é minha pegada, mas se a galera tá disposta a fazer isso, cara, que faça com a galera eu dela. Eu conheço gente que gosta disso. Muita gente. O cara que chegou atrasado, apaga 10 aí. Sim, o cara gosta porque cara gosta. Ele entra na doutrina deles lá e cada equipe trata os seus operadores de uma forma. E o cara que gosta de ir com a roupa colorida jogar e ok, vamos jogar, ué. Sim, e tem espaço para todo só mundo. Isso. E a ideia do nosso projeto é essa, é juntar tudo. O papo aqui foi bom demais. Deu para conhecer um pouco mais do Rodrigo, conhecer esses equipamentos aqui.
E Rodrigo. Que é top. Que é top, velho. Que é top. O Rodrigo foi um cara, um dos primeiros caras que me recebeu. Na verdade, um dos primeiros não. Foi o primeiro cara que abriu a porta da casa dele aqui no Rio de Janeiro pra mim. Tem tempo, né? Tem tempo. Tem o quê? 5 anos? 6 anos? Isso? Por aí. Eu tava com... Vamos botar em rede social. Eu tava com 10 mil seguidores. E o Rodrigo já tava há um bom tempo. Pequeno, era bem pequeno. O cara era pequeno. Era bem pequeno. Tava engatinhando. Tava dedicado a aprender. É, naquela época eu era bem iniciante no Airsoft. Eu não lembro nem que equipamento que eu vim jogar. Eu acho que eu vim... Você jogou? Você lembra? Não. Era M14? Não era grande a arma. Então era M16, CM16, Raider. Pode ser. Foi a minha terceira AEG. Mas a gente não abre porta pra números não, sabe? A gente abre pra Sim, mil. Exatamente. Exatamente. É isso. E assim o Rodrigo funciona. Abriu a casa dele pra mim, conheci a família dele. Hoje é um irmão meu, a gente conversa aí. Esses últimos tempos que a gente tá com o projeto Motorhome, a gente tem conversado menos. Porque, cara, é muita coisa pra gente fazer, mas é um cara que toda vez que a gente entra nesse assunto, eu falo que gosto de você pra caralho. Foi o primeiro cara que abriu a porta da casa pra mim e, independente de números, igual você falou, me tratou do mesmo jeito. Sim. E hoje a gente cresce junto. O que eu puder ajudar o Divisão 9, o que o Divisão 9 puder ajudar o Manada, eu sei que eu vou ter essa ajuda, porque a gente já falou disso sempre. Várias vezes, e o Divisão 9 e o Manada é uma família só. Porque quando junta lá, junta todo mundo junto, e aqui todo mundo fazer junto. Uns negócios aí esquisitos. Não, o Fernando é um passe aí que a gente vai ter que negociar nisso, ainda. Não, isso aí já tá dado. Você quer negociar aqui? Já deu? Não tem negócio. Você vai pagar a passagem dele pra ele? Na hora. Então fechou. Na hora. Então, ó, fechei o acordo aqui. Fernandão, arruma as malas. Pode ir no voo de hoje, se quiser. Não, hoje não. Vou levar ele no motorhome. Ah, faz o favor, pelo amor de Deus. Vamos colocar ele... Leva ele. Vou colocar ele dentro Leva do banheiro ele. Ali. Ele pode dormir no banheiro, porque o banheiro vai continuar assim, igual, porque ele não gosta de banho, sabe disso? Não gosta? Não, não gosta de banho. Ele não vai, não vai ligar o chuveiro? Não, não vai gastar nada aí. Não vai te dar despesa. Ah, então tá bom demais, velho. E eu fiquei sabendo que ele sabe pilotar drone? Piloto de drone. Não, quem é piloto de drone é aquele ali. Ele... Ah, ele só tem o drone. Não, o Dudu cortou o dedo com o drone ali agora. É, ele... O que é que acontece? Ele já bateu no prédio lá, onde com ele o drone. Trabalha, o drone. Então, quem bate a primeira ele, vez... Aí ele desistiu já. Quem tem medo, né? É, exatamente. Então, o cara que ainda não caiu com o drone dele é mais corajoso. Aquele ali é mais corajoso, Dudu. Não, o Dudu é cinegrafista da Globo, pô. Ele a gente é mais tá corajoso. Aqui fazendo um ele mega é mais trabalho aí. Ele com o drone. O Fernando tem os limites dele. Ele sabe hoje os limites dele. Gosto demais, Fernando. Gosto de graça. Só não gosto de banho, mas é um cara bom. Na verdade, eu gosto de todo mundo do Divisão 9. Tá o Alexandre ali sentado só observando. Alexandre é brabo também. Alexandre gostou quando eu falei que o Fernando não toma banho. Ele gosta. Tem que levar o Fernando pra surfar, Alexandre. Pegar umas ondas, já lava ele lá. Já lava ele lá, lava salgada. E falando em surfar, vamos tomar um banho de mar ali já, a galera lava toda. A alma, lava né? a alma, sal grosso Todo assim, mundo ó. Pelado? Não, pelado não. Rodrigueira. Que negócio é esse, mano? Valeu demais, irmão. Irmão tu tamo é junto. Um brother que o Airsoft me deu. Pô, e isso pra mim é o mais importante. Sempre. O Airsoft não é só atirar bolinha nos outros. Isso não. No primeiro episódio do nosso projeto a gente falou. Não é só isso, o Airsoft é muito mais que isso. Na verdade, o Airsoft é só um detalhe. Verdade. O que mais vale é a amizade. E a gente conhece muita gente. E onde gente eu tô rodeado dos meus amigos é onde eu quero estar. E graças a Deus, a maioria das pessoas que a gente conhece nessa jornada são boas pessoas. Cara, eu estava conversando com os meninos desde quando a gente saiu de Santa Catarina, desde o pessoal do Podbang que recebeu a gente lá, desde o pessoal de Curitiba que abriu as portas pra gente lá na C Company, o Douglas, um cara sensacional, São Paulo, chegando aqui vocês, abrindo a casa pra gente, né? Só pessoas maravilhosas, e é isso que eu quero levar pessoas que querem unir a galera, tanto que lá em Curitiba, foi quinta noite ou sexta noite, André? Quinta-noite foi um jogo que deu 200 cabeças e o Douglas falou, mano, Maneiro. Isso aqui não acontece normalmente. Maneiro. É algo que é fora da curva, tá acontecendo, tá unindo. E você pode ter certeza que teve gente que começou naquele dia por causa disso. E tinha muita gente começando ali. Tinha muita gente que foi lá pra começar a jogar, que foi lá pra conhecer e acabou... Mas essa é a ideia, é essa a ideia. Essa é a ideia do Manada. Gente gente e eu tenho certeza que é a ideia do Divisão 9, que a gente tá rodeado de pessoas com o mesmo pensamento e com o mesmo foco, né? E Pode mais ser. Uma vez, obrigado. Obrigado, Vou deixar irmão. Você... Ó, galera, ó, se inscreve no canal da Divisão 9, quem não é inscrito. Por favor. Se você não por conhece, favor.
passa a conhecer, deixa aí, né, dá essa foto. Claro, velho. Lucas, por favor, divulga não, meu canal aí. Que isso, velho, eu não preciso nem divulgar, velho. Quem segue o Manada, corre lá no do Rodrigo. São conteúdos, querendo ou não, de airsoft, mas são diferentes. Cada um tem uma opinião. E não é competição, galera. Gente que gera conteúdo. Pelo amor de Deus. O pessoal acha, ah, se você segue um, não pode seguir o outro. Divulga, outro. Gente, pelo amor de Deus. Isso aqui, o Rodrigo, pra mim, é um parceiro de trabalho, como todos os outros influenciadores. O Tavares, que tá ali, que já a gente vai conversar com ele também. E todo mundo é parceiro de trabalho. A gente tem que trocar informação. E você que tá assistindo, você tem que ver quem você vai pegar ali uma informação. Pô, assisti um vídeo do Rodrigo. Tem um vídeo meu falando. Pega um vídeo de outra pessoa falando, cria sua opinião e vai nela, não vai na cabeça dos outros. Escute as pessoas, absorva e crie sua opinião. É isso. Deixa eu te falar uma coisa, obrigado pelo convite de estar isso. aqui. E se não tivesse aqui... Não... Agradecer ao Manada por estar fazendo esse trabalho, porque você fazendo isso, eu não preciso fazer. É verdade. Não, mas é, tirando a brincadeira... Não, mas eu quero ver também um carrão tirando, aí foda não, do tirando Divisão tirando a brincadeira, é louvável você sair do conforto da sua casa, ir para a estrada com todo o perigo que a gente tem no país que muito a gente perigoso. Vive, e com todas as dificuldades que vocês sabem, o cara na rua, o cara vive na rua hoje. Eu falei, meu amigo, a gente... Caminhoneiro, virou caminhoneiro. O cara vive na rua. Aí, cara, o que que acontece? Ele tá fazendo isso para levar o Airsoft para você, que ainda não teve a oportunidade. E para você conhecer isso. Também um pouco de cada região, um pouco de cada influenciador de região. A gente tá indo até Fortaleza, 14 mil quilômetros do projeto inteiro. Tem chão ainda pela frente, eu acho que a gente andou 2 mil. Então a Divisão 9 agradece o Manada pelo trabalho feito, pelo esporte. Tá? E eu tenho certeza que todo mundo agradece. Eu que agradeço. Tá? Tamo junto. Se você curtiu esse bate-papo com o Rodrigo, mete o dedão no like aí, se inscreve no canal, se inscreve no Divisão 9, que é um canal que, querendo ou não, o canal Divisão 9 é novo, mas o conteúdo já tá aí, ó, há mil anos. O conteúdo é velho. O conteúdo é velho e o âncora do canal também. Tá ficando velho. Tamo junto, galera, que aqui é Manada, porra.